Bora? Estamos no ar? Então, só conecta de novo no endereço, entra na página. Fala, pessoal, sejam todos bem-vindos, muito boa noite. Esse é o programa Alto Velocidade, diretamente do litoral paulista. Sai tudo de novo. E hoje estamos com grandes nomes do automobilismo paulista, no caso da Opala 250. Para quem não sabe qual é a Opala 250, essa nova categoria que vem crescendo muito. São uma categoria permitida apenas para Chevrolet, Opalas e Caravans. São carros que não são adaptados com nenhum tipo de tecnologia de assistência ao piloto. Então, ali é piloto, braço e conexão com a pista. E hoje, no caso, estamos com o piloto Betinho Scarazzati, o Perseu Alarcon e o Eduardo Conde. São três grandes nomes do nosso automobilismo. E, por enquanto, o Eduardo saiu da live, mas daqui a pouquinho ele está de volta. Vamos lá, a gente vai começar com o Betinho. E aí, Betinho, tudo bem? Vocês aí essa noite. Muito bacana, cara, a gente poder fazer essas lives aí nesse período de quarentena aí, né? O pessoal tá todo instigado para acelerar, mas é um prazer enorme, cara. Muito bacana. Parabéns para Legal. Todos aí. Muito obrigado, Betinho, pela ilustre presença. Para quem não sabe, Betinho é o atual campeão da temporada 2019, certo, Betinho? É isso aí. Por Quase enquanto. invicto. Ele fez um marco, ele foi quase invicto na temporada 2019. Ele que foi o primeiro propulsor a pôr uma caravana dentro do Autódromo de Interlagos para acelerar dentro de um circuito. Fala um pouquinho para a gente, Betinho, sobre essa, como foi essa escolha, colocar uma caravana em vez de um Opala, entrar para a categoria. Fala um pouco da sua carreira para quem não te conhece. Cara, meu pai vem do circuito há muitos anos já, né? Ele preparava os Turismo 5000, os Maverick. Teve três títulos aí por antecipação até, como preparador, né? Legal. E eu cresci ali em Interlagos. Meu pai ia trabalhar, me colocava dentro do carro. Eu lembro até de uma fase, né? De um episódio desse. E, enfim, eu cresci com esse, vamos dizer, com esse DNA, né? Porém, o circuito para mim era uma coisa muito distante da realidade, né? Era uma coisa muito difícil, era algo, vamos dizer, inviável financeiramente para se alcançar uma oportunidade de estar dentro de Interlagos, falamos assim, né? Certo. Então, eu fui para arrancada, em meados de 2003, 2004. Eu tinha um Opala aspirado, um Opala preparado, e eu fui assistir uma arrancada aqui em Artur Nogueira, uma cidade próxima a mim aqui. Chegando lá, eu me inscrevi. Ah, deu uma loucura assim, falei, pô, vou entrar nesse negócio aí, bicho. Vou ver o que vai dar. E trouxe um troféu para casa. Já na Cara, primeira? trouxe o troféu para casa e já viu, né? Já na primeira. Porra, Betinho, Aí, aí desculpa o sim, hein? palavreado, mas fudeu. Aí ferrou tudo, cara. Aí comecei com essa vontade aí de trabalhar em cima dos carros, desenvolver. Começamos a trabalhar, montei um carro para andar na arrancada profissional ali em Piracicaba. Andei Muito legal. bastante, sofri bastante também. E aí a arrancada se tornou uma coisa muito muito inviável financeiramente, vamos falar assim, porque é muito investimento. São carros que andam no limite do limite, então o risco de quebra é muito alto. Enfim, apareceu a oportunidade de eu estar montando essa caravana. Como é que foi? Eu tenho um primo que acompanha a Autostock há muitos anos. O nome dele é Henrique, e ele me chamou um dia e falou: Beto, estão montando uma categoria assim, assim, assado. Você não teria interesse? Falei, cara, lógico que eu tenho interesse. Dá meu nome pros caras e fala para eles colocarem no grupo aí que eu tenho interesse, cara. E aí eu entrei no grupo. Até o Arnaldo tava. O Arnaldo Santos, que anda no 78 da Autostock, é um cara que Grande lutou piloto. muito para a categoria começar, né? É um cara que Exatamente. merece todos os méritos aí por ter ajudado todo mundo. Enfim, eu entrei nesse grupo. E até então podia só carroceria de Opala, tanto faz, quatro portas, duas portas, qualquer ano, né? E eu Certo. comecei a perguntar pro pessoal, mas por que que não libera a caravan? Né? Eu falo, não, porque caravan não faz curva, caravan é perigosa, não vai conseguir andar. E eu falei, poxa, mas libera a caravan, tal, e fui fazendo pressão. E o pessoal uma hora falou para mim, mas você tem a caravan? Eu falei, eu tenho. E eu não tinha caravan. Mas era fácil de arrumar uma carroceria de caravan, que não é tão procurado que nem os Opalas, né? E foi uma coisa muito assim, foi muito uma coisa muito foi do além o negócio, porque eu tenho um cliente, ele apareceu na oficina logo em seguida com uma caravan, para eu tirar a mecânica dela para ele passar para um Opala quatro cilindros que ele tem. Ele queria transformar o Opala em seis cilindros e comprou essa caravan para tirar a mecânica. E essa caravan era uma 250S. Tá, legítima mesmo, seis cilindros, Plaqueta. uma 84 de plaqueta.
mas estava com problema de documentação atrasada. Ele falou que não valia a pena, ele queria fazer o Opala, o sonho dele era o Opala. E eu perguntei para ele, falei, o que você vai fazer com a carroceria? Ele falou, cara, não sei. Falei, então é minha, vende para mim. Ele falou, é sua. E aí começou a história. E aí a gente fez a primeira caravana de circuito do Brasil. Né? Tivemos bastante críticas aí nesse meio tempo, que acharam que não ia ter um resultado como ela vem tendo, vem apresentando, né? E a Um gente belo estudou resultado, bastante, diga-se de passagem, graças a né? Deus. Estamos trabalhando bastante e tá aí. O primeiro ano foi o carro que mais teve pole, mais teve vitórias. No segundo ano também. Então a Colecionou gente uma é um carro. legião de amigos, né? Uma Cara, legião de tem bastante. fãs pela Bastante velha gente dama. torce por ela, graças a Deus. Eu Muito acho legal. que o bacana dessa categoria foi justamente esse leque, né, de carrocerias de que eles liberaram. Então, sabe, viabiliza para qualquer um querer montar um Opala, qualquer carroceria que seja, e entrar para esse mundo de circuito que, cara, para mim é sensacional, sabe? Não tem nem o que falar, né? Entendi. Você já vem então de uns 6 cilindros, né? Que você gostava de fazer arrancada de 6 cilindros. Mas no caso, por que você escolheu a Caravan em vez do Opala? O que te fez falar, eu quero correr de Caravan e não de Opala? Manuel, eu cheguei a procurar várias carrocerias de Opala, Ah, tá? entendi. Quando eu comecei a querer ingressar na categoria, né? Nesse meio tempo do pessoal ter liberado só os Opalas, eu comecei a procurar carroceria tal. Só que era um pouco difícil, né? Custo tal. E, cara, tem coisa que não tem explicação. Não dá pra gente explicar. E entrou na minha cabeça a tal da Caravan e era Caravan, tinha que ser Caravan, tinha que ser caro. E Albert aí, dizia que a velha exato, dama faria cara, esse sucesso. foi uma coisa que, assim, tudo foi favorecendo para que fosse esse carro, né? E, cara, ainda bem, porque é um carro que tá aí, abriu portas para outros, né? Nós temos outras Caravans no grid agora, tem outras sendo construída. Eu acho que é isso aí, cara. Quanto maior for o leque, mais oportunidade a gente dá para o pessoal entrar nesse mundo, né? Que é um mundo Exatamente. apaixonante, cara. É um mundo. Quem que não ama, né? Cara, não tem o que falar. Então, tá aí um exemplo de que ninguém acreditava e com persistência, com trabalho, com Com amor, muito muita amor, luta. tudo, muito amor, a gente conseguiu, né? E não vamos Le facilitar os Opala, não. Vamos continuar batalhando para desenvolver cada vez mais. Legal, Pezinho. Adianta o Perseu sorrir, bicho. É isso Vamos aí, continuar é isso aí. trabalhando. Na última etapa ele veio forte. O Perseu vem quem não quer nada, caipira, come quieto, mas tá dando trabalho. A gente tá te vendo, Perseu. Ainda vou dar trabalho. O Betinho tá bem tranquilo a meu respeito, que eu sei, mas eu ainda vou chegar nele. Mas é estimulante, né, Manuel? É estimulante, cara, porque é um querendo melhorar em relação ao outro, é a gente se desenvolver. Eu acho que tem que ser sadio dessa forma. Não pode virar uma obsessão de falar, porra, eu tenho que ser o melhor, eu tenho que Melhor. ganhar. Não é assim, cara. É um puxando o outro. Um dia eu vou É perder, verdade. o outro vai ganhar, e o Sabe? outro vai ganhar, o outro vai perder. A gente tem que ficar feliz com a vitória do outro, porque a gente sabe que não é fácil pro cara É chegar lá, isso pra gente aí. chegar Exatamente, lá. Sim. Betinho. Não é só sentar ali e falar, eu vou ganhar a corrida e acabou. A gente sabe que tem muita coisa por trás, Sabe o né? que eu Então a gente tem vejo? que ser humano, cara. A Sabe o que eu gente vejo tem que por ter esse trás da lado. Opala 250, Betinho? Coisas que eu não vejo em outra categoria muito próxima, que é a união dos pilotos em si. Aquela compaixão de. Às vezes tirar o pé para evitar uma porrada, coisa que em outras categorias não se fazem. A união, às vezes, de uma troca de peça, quebrou um câmbio ali, aí vem o Betinho correndo e empresta aquele câmbio que está sobrando para o Perseu. Então, na Opala 250, você vê muita parceria dos pilotos, coisa que em outras categorias está faltando, não é? A gente espera que isso se prevaleça, né? Porque lógico que a gente sabe, quando tudo começa a crescer, como a categoria vem crescendo, vem entrando outros pilotos, outras equipes, cada um tem uma ideologia, tem um, né, uma atitude, vamos falar dentro da pista. Cada um tem um objetivo, vamos falar melhor falando, né? E eu acho que quando você fica obcecado por uma coisa, realmente você peca. Esse lado da Exatamente. solidariedade, eu me ajudaram muito quando eu comecei. Eu não vim do circuito, eu não tenho nem, não tinha nem ideia. Então eu recebi muita Exatamente. ajuda. A primeira corrida, para você ter uma ideia, de dezembro de 2017, a corrida de apresentação da categoria,
O Arnaldo tirou o alternador do carro dele e emprestou para mim. Falou, meu, tira lá, põe, vai andar. Então, Isso é eu acho muito que a cara do Arnaldo, isso. é muito bacana. O pessoal da Lius mesmo, que Pô, monta o carro do equipe Edu, maravilhosa. os caras estão ali o tempo todo, a gente precisa de alguma coisa. Como eu sou do interior, às vezes eu não, a gente sempre prepara tudo da melhor forma, mas chega na pista, a gente esquece, cara. Alguma coisinha, aquilo que vai precisar, a gente não trouxe. Então, a Sempre gente recorre fica amigos, né, incrível cara? isso. O que que faz? Qual que seria a graça do negócio se não tiver todo mundo lá dentro da pista andando? Exato, exatamente. Porra, aí você vai falar, o cara não vai andar, ah, quebrou o câmbio dele, ó, vou torcer pro cara não andar? Claro que Entendeu? não. A gente precisa de Porra, mais velho. carros no brinde para a festa Cara, ficar ainda aí mais que é bonita, com festa. certeza. Vamos brigar, vamos ali, todo mundo junto. Isso é que é o gostoso, né? Eu penso dessa forma, cara. Não sei. E o Legal, que Betinho. precisarem de mim. Exatamente essa linha de raciocínio. Eu lembro de um episódio, cara. Foi um episódio bacana. Eu sei que a gente não tem muito tempo, vou falar rapidinho. O carro Ok. 67 do Giovanni, teve uma corrida logo no início que um prisioneiro do cabeçote puxou e saiu o balanceiro, tudo. Faltava o quê? Coisa de 15 minutos para começar a segunda bateria. E ele ali desesperado, todo mundo desesperado, falei: Não, você vai andar, cara. Peraí. E pegamos, foi furadeira, e furamos, pegamos um pino de engrenagem de distribuidor, batemos para dentro ali, travamos o prisioneiro. Ele fez a corrida e deu pódio para ele. Então acho que Deu esse é o pódio espírito, ainda pro cara. cara. É, esse é o espírito. Entendeu? Exatamente. Legal. E aí, Meu, pessoal? é Pode isso aí. falar, Desde que Betinho. andem atrás da velha dama, é o espírito. Desse andar na frente, eu fico nervoso. Tá ficando difícil. A galera tá chegando perto da velha dama, hein? Nada, a galera já chegou, já passou, cara. Tá foda. Tá Eu tô complicado. tendo que trabalhar aqui, usar a cabeça. Muito E é isso, bom. galera. A gente tá na live também agora com o Perseu Larcon. Ele veio da arrancada. Ele pilotava Opalas com até mais de 1.000 cavalos, no caso, não é, Perseu? Tudo bem? Boa noite, Perseu. E aí, Gama, boa noite. Boa noite, pessoal. Boa noite, Betinho. Beleza? Ó, queria especial mandar uma boa noite aí pro Mauro Vieira. Tá lá nos Estados Unidos. É um amigão meu aí. Boa, Mandei para ele Mauro. o How link. are you? É isso aí. Valeu, Maurão. Tamo junto, irmão. Então, é como a minha esposa tava falando aí, né, Gama? Ela colocou aí na live aí. Ela colocou que um exemplo aí de que piloto de arrancada não é só piloto de reta. Como todo mundo fala, eu escutei de alguns amigos, entre aspas, né? Falar aqui, meu, você não consegue andar aqui não, você é piloto de reta. Entendeu? Você não consegue andar no circuito, piloto de reta. Aí, ó, ela colocou embaixo aí, Boa, exemplos, Lili! eu, Betinho. Boa, Lili! A gente não é só piloto de reta não, né, Betinho? Tamo aí, devagarinho, Ô, tamo Perseu, chegando. você sabe que teve um cara que chegou para mim e falou assim: Você sabe por que que você tá se dando bem? Um cara que não é do meio. Ele falou assim: que você tá se dando bem porque você era da arrancada. Por quê? Porque a concentração sua na arrancada é absurda para você poder É. largar certo e tal. E ele falou: Cara, talvez você esteja usando essa concentração dentro da corrida e tá se dando bem. Então, né, É não é verdade, piloto né, de Betinho? reta, porra. Não é piloto de reta, cara. O pessoal, mas o Arrancada em pessoal tem si. esse pensamento, sabe? Que piloto de arrancada não anda no circuito. E eu acho que não é bem por aí. A gente anda assim. E estamos mostrando aí por que que estamos aí, né? Por que que viemos para 250? A categoria alegra demais, cara. Você é louco. Eu comecei na arrancada em 2003, 2004. Certo. Primeira prova minha também, eu peguei um pódio. Quem fazia o carro para mim era o Milton da Talentos. Inclusive, esse carro que eu ando 68 no circuito, eu comprei dele. Ele já pintou uns carros do Guerra, hoje ele pinta carro, mas ele foi preparador. É um cara que a gente se conhece desde quando a gente já era mais jovem, né? Eu já tô com 52, vou fazer 52, então a gente se conhece já há um tempão. E eu comprei esse carro dele e não tinha muita, tipo assim, não tinha perspectiva, velho, não sabia o que ia dar, mas eu peguei o carro dele assim do nada. Ele me falou da categoria, eu peguei, fui aí, me passou o telefone do Arnaldo, eu liguei pro Arnaldo, falei para ele se dava para mim usar o número 68, ele falou que dava e tal. Eu peguei, dei andamento, montei o carro, o Arnaldo me deu uma força assim, sem Boa, palavras. O Edu! Arnaldo é uma puta de um cara na categoria, ele faz. Olha o Edu Entrou, aí, Edu. caralho! Fala, Edu! Voltou. Consegui Fala aí, voltar. Edu! Boa! Aí o Arnaldo deu essa puta força para mim aí, para todo mundo, né, da categoria. O Arnaldo Mas em dá uma especial, força cada pra um tem geral pro a sua automobilismo. peculiaridade. Oi?
O Arnaldo dá uma força no geral do automobilismo, né? Ele é, vamos falar assim, com certeza. Coringa, ele tá ali sempre ajudando a todos os lados. Perseu, agora fala pra gente, como foi essa saída da arrancada por circuito? Porque muita gente leva isso que vocês estavam falando, essa concentração, não leva tão a sério a arrancada. Acho que é só ali passar a marcha, 5 segundos, 6 segundos e acabou. Mas para quem está pilotando um carro de arrancada, sabe que é muito mais do que isso. É muita concentração, é muito trabalho, é muito dinheiro envolvido. Fala para eles quanto que você chegou a passar por hora lá no final da reta. Fala aí. Ih, eu acho que o do Perseu mutou, hein? Deu mute. Pera, não tô ouvindo nada, não. Eu não tô ouvindo nada. Perseu? Ali. Perseu? Microfone? Não hablas? Puta merda. Eu vou narrando o que ele tá falando. Ó, na próxima etapa eu vou tentar buscar o Betinho. Se eu não conseguir... Aí ele falou assim, eu passei a 115 km por hora no final da reta. Foi incrível. O Perseu pilotava um monstro, cara. Passou mais de 300 por hora. É, não é fácil, não, cara. É o Opala, andou... mais de 1000 quilômetros, não era, Betinho? Mais de mil cavalos, mil, né? Mil cavalos, desculpa, é, exatamente. Não é brincadeira, não, cara. Isso aí é... Betinho, isso então, aí realmente tem que ser muito valorizado, porque, cara, é monstro. Vou passar a bola dessa pergunta para você, que fez muita arrancada também, Betinho. Como que é sair da arrancada e ir pro circuito? Em base do que a galera acha que a arrancada é tudo muito simples, não tem ideia do dinheiro que é envolvido, a concentração que é envolvida, a parte técnica que é envolvida, tudo em volta, né? Eu posso ser criticado no que eu vou falar, ô Manuel. Certo. Só que eu acho que o nosso potencial de desenvolvimento relacionado a automobilismo está todo linkado à arrancada. Ou seja, as empresas nacionais... elas desenvolvem equipamento, peça, relacionado à arrancada, porque tem arrancada no Brasil, entendeu? Eu vejo dessa forma. Então, a arrancada, cara, é muito, muito, muito importante para o nosso mercado, o mercado de automotor, falando assim. Exatamente. Não é só injeção, é peça. Cara, a gente está num nível bacana, o Brasil tem produtos nossos no Brasil que estão lá fora, estão se destacando muito, muito forte. Então, assim, a gente não pode falar que a arrancada é só reta, de jeito nenhum, cara. Eu acho um crime falar isso. Tá? Eu que vim de lá, eu sei o nível de desenvolvimento que são os carros, o nível de cara, o quanto de gente que trabalha num carro. Então, assim, são equivalentes. Não vamos... Eu acho que são iguais, né? Para quem pilota é diferente, porque são conceitos diferentes, são carros com potências diferentes, mas não tem como equiparar, assim, sabe? É, cara, eu e sou o custo, né, Betinho? Arrancada. Oi? Desculpa, custo é, o custo é altíssimo, né? O custo arrancada, muito mais é alto até do que o nosso. Sim, o custo da arrancada é bem mais alto que o nosso, bem mais alto. Foi por isso que eu parei com a arrancada e fui para o circuito. É bem mais caro, o desenvolvimento é muito mais alto. Sabe, o nível de... Você tem que chegar num limite, cara. E às vezes você passa desse limite, quebra tudo, tem que começar de novo... Então, cara, a gente tem que valorizar muito a arrancada, porque ela deixa muita, vamos dizer, muito proveito para todo o automobilismo nosso, nacional, entendeu? E seja em equipamentos, seja em desenvolvimento de peças que a gente acaba usando no circuito, né? Uma biela forjada, por exemplo, que a gente usa num carro de circuito lá. Porra, os caras desenvolveram, andaram na pista. Então, enfim, é muita coisa, cara. Então, a gente tem que valorizar o esporte como um todo, é automobilismo. Seja arrancada, seja circuito, seja terra, seja indoor. Eu já fiz indoor também, Manuel, não sei se você sabe ou não. Já andei com Jeep indoor. Também já tenho muitos troféus aí. Era um cara, já fiz arrancadão na lama. Já, tudo que tem motor, eu tô meio que envolvido, cara. Eu adoro, bicho. Tem uma história vasta. Então, eu gosto, né? Cara. Eu gosto bastante disso aí. Então, e gosto, amo e valorizo muito qualquer categoria, cara. Qualquer categoria. Legal, vamos lá. E essa outra personalidade que está em nosso programa hoje é o Eduardo Conrad, do Opala 22, também da categoria Opala 250. É um piloto que começou há pouco tempo, não veio de arrancada, ele não veio de kart, ele simplesmente montou um Opala, pôs a cara a tapa, foi lá,
teve um ano que não foi um ano muito bom, já veio em seguida de um ano mais ou menos, e no terceiro ano dele está vindo com força total, já brigando pelo pódio. E aí, Eduardo, tudo bem? Boa noite. Fala, Manolo, boa noite, tudo bom? Tudo ótimo, Edu. Fala pra gente como que é, da onde surgiu essa ideia de montar um Opala, assim, sem antes nem participar de nenhuma categoria? Você era até um pouco afastado do automobilismo, só conhecia mais a parte da Fórmula 1, né? Não, é assim, eu, como diz o Grego, né, que é um mais antigo amigo meu aí desse meio, eu não sou do ramo, cara, não tenho nada a ver com essa coisa toda. Eu sou um ex-jogador de futebol, com 5 operações de joelho, todo fodido, sou chamado de Robocop, de tanto pino que eu tenho no corpo. Só uma observação, e tudo pino. Futebol não machuca muito mais que automobilismo? Futebol é muito mais perigoso, é mas muito perigoso. Mais perigoso. Dói muito e na corrida a gente está protegido, a gente tem todo um aparato de pista que nos garante, tem comissários, bandeirinhas, tem regulamento, o carro é muito, muito seguro, muito protegido. Ah, eu acho que é muito seguro, eu gosto muito. E aí, eu acabei indo meio de alegre nessa coisa. O Grego convidou, chegou na minha oficina mecânica, que é uma oficina para carros antigos, e falou, olha, estamos criando uma categoria nova aí para Opala, para corrida de Opala. Aí o chefe da oficina veio falar comigo, e eu falei, uma corrida de Opala, meu? O que, que eu vou fazer num carro desse? Eu nunca andei nem de kart, não sei nada disso. Ah, não, mas é para iniciante, vai ser um carro quase que original. Oi. E vamos lá, aí fomos. Voltou, e botamos um carro. Hã? Perseu, voltou? Voltou? Acho que voltou, hein, Perseu? Voltou. Tá ouvindo? Boa, Perseu! Está de volta! Opa! Agora... Fala aí, Perseu! Voltou! Quando der esses problemas, pai? Chama seu filho que ele manja tudo, cara. Ele chama o gênio da tecnologia da casa. Ele clica naquele microfone. Ele clicou no... É ele mesmo que veio aqui me avisar, velho. Eu vou falar pro senhor não... Então, vamos lá. Mas sumiu sozinho o áudio. Do nada. Então, não, imagina, tamo junto. Bora, e aí eu fui de alegre pra ir pra... Vamos montar um carro, vamos. A gente fez um Opala... que eu achava que era um carro de corrida, que no fundo ele precisava de muita coisa ainda para virar um carro de corrida, né? E o primeiro ano foi um ano de aprendizado e muita decepção. Muitas quebradas de pista, batidas por inabilidade minha. Então, foi um ano para aprender. O segundo ano, na verdade, foi esse passado, né? Boa. Que a gente, na metade do ano, já começou a ter um carro de corrida de verdade. Eu comecei a aprender que a gente tem que ter um pé direito delicado para correr de Opala, porque se for muito nervoso, ele vai embora, ele sai da mão, né? Tem que ser progressivo, né? Aceleração progressiva, redução progressiva. Não é um carro que aceita desaforo, sapatada, né? Se der sapatada... Não é... Ele não aceita, não. Exatamente. Vai aceitar. E aí melhorou, aí eu passei a me divertir de verdade. Então, ano passado, a gente deu aí mais de 500 voltas em Interlagos, e se depois de 500 voltas não aprender também, vai embora, né, meu? Pelo amor de Deus. Né? Vamos lá, Perseu. Porra, voltando pro Perseu, fala pra gente, Perseu, como foi essa saída das arrancadas, que foi pro automobilismo, lá pro circuito, mais exatamente para 250. Então, cara, essa Opala 250 aí, ela para mim foi uma certa, foi muito, muito diferente, né? Porque é diferente você acelerar um carro de 0 a 300 por hora em 7 segundos e meio. É muito rápido. Ah, confesso que às vezes quando eu puxava o paraquedas do meu Vectra, que tinha 1450 cavalos na roda, meu Deus, quando eu puxava o paraquedas dele, dava meio um apagão, assim, sabe, a impressão que você tinha
tinha um cara com dois pés nas suas costas, assim, atrás. Da mesma forma quando você largava. Você carregava o conversor de torque aqui e tinha 900 cavalos para largar. Quando você tirava o dedo do botão, é como se alguém estivesse apertando o seu peito contra o banco nas costas, entendeu? Então é mais ou menos, é muito diferente. Igual eu peguei o 250. Eu achei um pouco de dificuldade no miolo ali, né? O miolo foi meio complicado para mim. Na reta, eu achei lento. Pelo costume da arrancada. Eu até comentei com o Betinho uma vez, pô. É, eu até comentei com o Betinho uma vez. Falei, meu, eu tô achando meio devagar. Falei pro Maurício, né? Você enterra o pé lá e o negócio não vai, né? Porque você tá acostumado com um negócio que trisca o pé, era outra potência, na verdade. Exatamente. Mas é divino. Eu acho que arrancada eu não volto nunca mais, porque eu não volto nunca mais, eu não digo. É, às vezes me bate aquela saudade do carro de arrancada, do torque da arrancada, da força, daquela... É, na verdade, te deixa mais jovial. Eu acredito que eu me sinto mais jovem na arrancada. O que que você acha que a arrancada te ajuda? Mas é o que? Okay. Arrancada aí. Ação, reação, controle. E que conceito? Isso. Ela mais te favoreceu. Essa pergunta serve para você também, Betinho. Manda ver, Perseu. O que mais me favoreceu, cara, na arrancada... primeiro, o carro. Oi? Tá chegando aí? Tá, né? Tá, continua. Então, tá, a primeira coisa que me favoreceu foi o carro. Opala, né? Eu tive com esse carro meu, são 52 Opala. que passou pela minha mão. Provavelmente, se você tem um Opala em então, casa... Tive ele bastante Opala. Um dia. A mesma idade que eu tenho 52, tive 52 Opala. Pô, você aí, é mais velho que eu, Perseu, caralho. Foi o carro. Edu, eu tô com, vou fazer 52 em setembro agora. Boa, e você, Betinho? Aí então, cara. Não, cara, pra mim, na tá arrancada me ajudou aqui muito com relação ao desenvolvimento dos motores, né? Porque como eu construí o motor. Então eu tinha que tentar achar pelo. Então vinha trabalhando, desenvolvendo e, cara, não é um trabalho de um dia, era trabalhos e trabalhos e às vezes quebrava e fazia de novo. Então isso me ajudou bastante na construção da parte de motor mesmo do carro, né? Certo. A parte de chão, eu tive um auxílio absurdo, que é meu pai. Meu pai tem uma percepção, tem um know-how, vamos falar assim, de chão de carro absurdo, porque ele fazia os Maverick, andava os anel externo, fez a mil milhas, fez Opala de mil milhas, enfim, sempre teve envolvido, né, em Interlagos. Tá, então, meu pai domina muito essa parte de chão. Então, assim, a gente fez uma parceria. Antes de montar o carro, eu falei para ele: pai, tem uma categoria assim, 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 você me ajuda? Vamos junto? Se for junto, eu topo, senão eu não vou. Ele falou: bora, vamos fazer acontecer. E a gente fez, cara, fizemos o carro, lembrando o pessoal que está assistindo, que muita gente fala, porra, mas é difícil colocar um carro lá dentro, cara, não é, eu usei peça lá da oficina, o que eu tinha na mão, eu já falei para algumas pessoas, o pessoal às vezes não acredita e tal, mas, cara, eu peguei pistão, anel usado, montei o primeiro motor, falei, vamos colocar o carro na pista, depois a gente vê o que acontece, eu não sei nem o que vai acontecer. Não sei nem se eu vou conseguir dar uma volta, né? Então, você mesmo, Manuel, que vai entrar agora, que vai ingressar junto com o Danielzinho, cara, coragem, vai para cima, não coloca obstáculo, entendeu? Esse negócio de falar, não, mas eu preciso ter alguma coisa para conseguir. Não, cara, para. O que que você tem? Eu tenho isso. Então, vai. Depois você vê, entendeu? Então, é só uma dica, assim, foi o que aconteceu comigo, cara. Obrigado, entendeu? Betinho. É nóis, filho. Muito obrigado. Vamos lá. Edu, e para você, Edu? Você veio lá de trás, veio brigando segundo atrás de segundo, começou com o seu tempo lá no 2,20, hoje fazendo um mega tempo, que é 2,5, se não me engano, o seu menor tempo, né, Edu? 6. 2,6, é um mega tempo para um piloto que começou agora. Como que é essa sensação? O que você sente que você mais desenvolveu? O que você acha que você pode melhorar um pouco ainda? Fala pra gente um pouquinho dessa sua carreira, vamos lá. Ah, minha carreira é brincadeira, né? Ó, oh, galera, porque... pra quem não sabe, é que eu tô na frente, mas ó, isso aqui é tudo do Edu, ó, esses troféus ali, ó, é tudo dele, ó. Tem uma parede vasta de troféu. É, eu tô... Assim, Manuel, eu sinto que esse ano eu realmente
sentei mesmo na cadeira, entendeu? Eu precisei aprender, eu precisei bater carro, eu precisei rodar muito na pista, porque eu não vim de arrancada, eu não vim de corrida, eu nunca andei de kart, e eu não dava a mínima para automobilismo, não olhava mal, via corrida de Fórmula 1. Só que agora, cara, eu estou tão apaixonado por esse negócio, meu, que eu vejo vídeo o tempo inteiro, eu procuro vídeo de todo mundo, eu pego informação, eu pego aula online, eu ligo pro Edson, que é o meu preparador lá da Lewis, e falo, porra, cara, eu tô pensando em fazer o Szinho de baixo assim. Porra, Edu, pode? Vamos tentar no treino, vamos fazer assim, assado. Então, hoje, eu penso todo dia em alguma coisa, Adriano, de corrida. Fala, Adrianão. Pra fazer esse tempo cair, né? E eu sei que dá pra diminuir, dá pra descer, mas o principal, Manoel, é o que o PSL falou. A gente se sente jovem num carro, a gente rejuvenesce dentro desses carros, entendeu? Então, se eu puder dar um conselho para alguém, é assim, mas eu nunca corri. Meu, você vai se apaixonar. Que você montar um carro, entrar na pista, aquele barulho entrar dentro de você, você vai falar assim, meu, como é que eu não enxerguei isso antes? Exatamente. Isso aqui, eu acho que hoje eu me sinto assim, estimulado, eu renasci para o esporte de novo, porque o esporte de contato, coletivo, ele requer muito, muito do físico, muito mais do que a gente tem agora. Então a gente começa a ficar um pouquinho mais velho e fala, pô, não é que dá para fazer muita coisa ainda dentro de um carro de corrida? E, assim, você que vai correr, que eu sei, né, no nosso carro da garagem, na próxima etapa, você vai ter uma experiência inesquecível na tua vida. A primeira corrida você vai ter aquele receio natural, vai passar uma noite sem dormir, vai ficar sem dormir na noite anterior, vai estar muito ansioso no dia da corrida, mas a hora que você terminar e completar a prova, que acho que o principal objetivo da gente piloto é completar a prova, a coisa mais angustiante que tem é ficar no meio do caminho, né? Quebra. Mas a hora que você completar a tua primeira prova, você que já gosta de automobilismo, que já anda pra cacete de kart, que eu sei, a hora que você entrar na pista, você vai dar trabalho, cara. E vai se divertir muito. Ô, Edu, olha o boné que ele tá usando. Olha pra quem ele torce, ó. Não é... Você vai adorar, Daniel. Você nunca mais vai querer sair de dentro. Esse boné aqui, no caso, eu tenho grande carinho por ele, porque eu admiro muito o Betinho pelo trabalho dele. Que isso, cara. E eu cheguei lá assim, do nada, como eu coleciono boné, eu tenho diversos bonés de diversos pilotos que eu admiro muito. Eu cheguei, Betinho, eu quero um boné. Ele foi, tinha acabado de descer do pódio, me entregou, falou, tá aqui, esse aqui é seu. Então ele veio, tá com suor do Betinho ainda, tá fedendo aqui ainda esse boné. Mas eu uso com muito carinho. E como aqui, ó, o nosso santuário, garagem, que é a garagem do Edu, a oficina mecânica do Edu, maravilhosa. Aqui, nossa garagem! Aqui a gente está produzindo o nosso Opala 21 e eu prometo que eu vou fazer bonito também com vocês. Você sabe agora, que o Edu andou, teve uma corrida que ele teve problema com o carro dele, depois ele foi na ambulância, teve problema, ele chegou para mim e falou, cara, acho que eu vou parar. Você lembra disso, Edu? Eu lembro, pensei também em parar. Cara, eu falei, cara, não para, agora não é hora, respira, é assim mesmo, tenta, né? Tentei dar uma confortada ali. O Edu é guerreiro, viu, bicho? Não é fácil, cara. Ele passou mais bocados até chegar hoje no piloto que ele é, né? Ele veio de equipes difíceis. É, mas é isso aí. O Edu, assim, a gente tem que ter persistência, né, cara? Não é fácil. Não adianta você querer chegar lá e falar assim, ó, eu vou me dar bem. É difícil. A gente sabe disso, entendeu? Mas é, cara, tem que parar. Por isso que eu falo, todo mundo que tá ali... É tudo muito diferente, merece, né, cara? Todo mundo merece... o troféu, todo mundo merece. Com a sua história. Não tem, falar, esse cara não é, meu, todo mundo, bicho, que é foda. Só pra sentar naquele negócio ali e falar assim, eu vou sair, vou acelerar, primeiro tem toda aquela questão de Interlagos, porra, é um autódromo que todos os caras correram lá, meu, os caras pagam no domingo, Manolo, pra dar aquela volta dentro de um carro de rua, duas voltas lá dentro, passeando. Não, e agora, a velocidade deles é incrível. Então, agora, você vê chegar ali, você sair uma largada como são as nossas largadas.
e chegar 10 carros para brigar para entrar no S ali, que é o momento mais tenso da corrida. E encarar aquilo, meu, não é qualquer um, entendeu? E pegando um gancho no que o Betinho falou, que ele falou, ah, o Edu tá na batalha, eu pensei em desistir. É, porra, quando a gente olhava pro Betinho no primeiro ano, e ele sabe disso, porque ele sabe que eu sou um puta fã dele, né? A gente olhava pro Betinho e falava, nossa, meu, um dia eu quero, porra, andar perto desse cara, meu. Será que um dia eu vou conseguir andar perto dele? Porque ele dava uma volta em cima da gente, brincando, caralho. Imagina. E, não, vamos falar a verdade, pô. E agora a gente poder estar disputando com ele. E uma coisa que eu quero falar aqui também, e do Perseu também. É, a nossa categoria, principalmente esses dois caras, eles são muito leais dentro da pista, muito leais. Muito então, importante. Pô, meu, a gente corre ali. A gente teve uma prova no final do ano passado. O Betinho lembra disso. Foi a única vez, acho que eu cheguei na frente dele. Eu passei ele na última... Foi no final. Na foi, época. Mas assim, o Betinho já era campeão, mas não importa que é campeão, ali você tá brigando. Era muito simples dele puxar o carro pra direita e fechar a porta. Ele podia fazer aquilo. E era do jogo. Mas o Betinho não fez. Ele manteve ele do lado, se ele falou, se você tá um pouquinho mais rápido, vai embora, cara. E esse é o espírito que a gente tem na nossa categoria em 99% dos casos, sabe? É, tá mais rápido, vai, a gente se diverte, a gente vai brigar sim na pista, e hoje eu tá andando perto desses caras já, pra mim já é uma vitória, entendeu? Exatamente. Então eu tô mega feliz, eu tô te falando pra você, assim, eu só fico pensando, não vejo a hora de sair voltar e tá com esses caras de novo na pista. Tá aí uma pergunta que eu posso fazer pros três, porque eu já compartilhei com os três o pódio lá, da Opala 250, como que é pra você primeiro, Betinho, subir ali, pegar aquela taça, o que que passa na sua cabeça naquele momento? Cara, na primeira corrida de 2018, foi a primeira corrida da categoria oficial, falar assim, né? É, eu sou um cara, eu sou muito fechado, né? Eu não sou de demonstrar sentimento, de chorar, esse tipo de coisa. Foi 17, né, Betinho? Desculpa te interromper, foi 17, né? 17 foi em dezembro, né, Edu? Que teve a corrida de apresentação, né? Da categoria. É. 2018, tá, na verdade, foi o campeonato mesmo, quando começou, né? E 2017 eu quebrei, meu carro quebrou. E 2018, cara, quando eu ganhei aquela corrida, assim, passa um filme na cabeça da gente, cara. Eu falei, porra, quando que eu ia imaginar entrar em Interlagos, né, e conseguir ganhar uma corrida em Interlagos? Então, na última volta, eu chorei muito, cara. Eu chorei muito dentro do carro, sabe? Eu chorava e a gente faz meus agradecimentos, né? Pensei muito na minha mãe, que é falecida. A gente teve uma fase muito difícil da vida da gente por conta disso. E do meu pai, de todo mundo ali batalhando. Então, cara, assim, eu não sei mensurar para o pessoal entender o quanto foi para mim. Uhum. Toda essa história, essa trajetória minha, sabe? É, poder mostrar para o meu pai a minha capacidade também, para eu conseguir, porque batalhou muito pela família. E hoje a gente, graças a Deus, conseguiu conquistar muita coisa, né? Por conta do quê? Por conta da velha dama, por conta da nossa paixão, do nosso trabalho e por conta de todo mundo que tá lá. Porque eu sozinho não faço nada. Eu preciso do Edu, eu preciso do Perseu, eu preciso do Marossi, eu preciso de todo mundo para me desafiar, entendeu? Para estar ali junto fazendo espetáculo. Então, cara, não tem como a gente ser egoísta nesse sentido, né? Eu não tenho como mensurar, Manuel. Eu espero que você consiga sentir um pouco disso que eu senti, cara. Eu tenho certeza que você vai sentir. E é um negócio que você não vai conseguir ficar longe, bicho. Eu só falo que eu até me emociono porque o negócio é monstro, cara. E o apoio que eu tive da minha esposa, que até ela mandou umas perguntas aí, foi muito grande, cara. Porque até na arrancada mesmo, eu falei pra ela, vou desistir. Ela me incentivava. Nesse caso da velha dama, eu falei, vou começar algo novo. Ela já sabe que, cara, vou ficar longe de casa. Eu vou ficar na oficina e vou perder hora e um monte de coisa, mas ela sempre me incentivou. Então, cara, é um esporte animal, não tem como falar, entendeu? Legal, Betinho, muito legal. Não tem perdedor, bicho, não tem. Não tem. Todo mundo que termina uma prova é um vencedor, como diz o Edu. E para você, Edu, como foi subir ali no pódio, pegar uma taça? O que que passou na sua cabeça naquele momento? Qual que foi a emoção? Você que é um cara... muito assim emotivo, gosta demais desse tipo de situação. Fala pra gente como que foi, o que que passou nessa sua cabeça? Então, olha só, demorou, né, pra eu pegar o primeiro pódio, cara, porque
o meu primeiro ano foi muito decepcionante. O pessoal da minha oficina era muito bacana, mas não tinha experiência para montar um carro de corrida. Então, demorei. O segundo ano meu, lá pela metade do ano, acho que foi na segunda ou terceira etapa do ano, que eu entrei para a Lewis, para o pessoal da Lewis Racing. O Edson, e eu fui com os dois pés atrás, não era um só, porque depois de tantas quebras, fui apresentado o pessoal da Lewis e dizendo assim, agora você vai resolver seus problemas. Eu não acreditei. Então fomos para as duas baterias, gastei outro carro de dinheiro, não um caminhão, mas um carro de dinheiro de novo, remontou o 22 e aí foi para a primeira corrida e aí eu fiz dois quartos lugares. Então foram os dois primeiros pódios meus, foram dois quartos lugares que, puta, para mim aquilo é o que o Betinho falou. Ele chorou com a primeira vitória, eu não sei nem se um dia ganhar uma corrida como é que vai ser, mas o quarto lugar naquela hora para mim foi o mesmo peso que o Betinho falou, veio todo para fora. Então, o primeiro troféu, depois o segundo na segunda corrida, dois quartos, para mim foram duas vitórias. E agora, subir ao pódio é uma sensação deliciosa, cara, é muito, muito bom. Mesmo nessa última corrida que eu tive aquela batida na última volta e eu ainda consegui completar em sexto, não importa, do primeiro ao sexto, e você tá ali, completou uma prova, pegou um pódio, tá do lado dos parceiros, e quando chega no pódio, toda aquela... aquele nervoso que você passou, é como eu sinto. Durante a prova, aquele pega, aquela raspada com o Anderson, aquele totozinho com o pessoal do Los Hermanos, aquelas coisas que acontecem na pista, que hoje eu entendo melhor, né? Passa tudo. Quando você está no pódio, você olha para o cara do lado, é impossível você não aplaudir o cara do lado, fala, puta, parabéns, cara. O Giovanni chegou agora, ganhou uma corrida. Eu estava vendo um vídeo... que ele foi primeiro e eu fui segundo, acho que foi na última etapa, porra, ele tá com um sorriso no rosto, batendo palma para mim, são coisas que a gente fala, meu, isso não é ceninha que a gente tá fazendo para ninguém, não. A gente tá feliz, a gente tá no pódio ali, e tá o pessoal lá do Allen, tá o do Luiz, do Blesser, o Rodrigão lá, todos nós aqui, hoje eu sinto que a gente tem, de verdade, a gente tem uma família ali, assim, numa boa, né? Precisou de peça, vai ter. Precisou de ajuda, vai rolar. O Betinho foi no nosso box na última corrida, nem lembro o que ele queria. Se precisasse tirar do meu carro para dar para ele, eu daria, entendeu? Então, esse é o nosso espírito, cara. Legal, Du, muito legal. E vamos lá, e para você, Perseu, como foi subir num pódio no Autódromo de Interlagos, levantar uma taça, tá ali na frente da sua família... tá sempre com seu filho ali que levanta a taça para você. Qual que foi essa sensação? Rapaz, isso é... tá falhando um pouco o áudio aí. Não sei se tá falando para vocês ou se eu tô falando para mim. Mas, meu, é uma satisfação imensa, bicho. Não tem palavras para... Eu sou mais ou menos... Eu sou meio mola. Eu choro fácil, né? Meu, vou falar para você. Meu... O filho, eu tenho uma foto que eu postei no Face, lá em Curitiba. Eu fui. A primeiro ano que eu fui vice-campeão, né? Aí meu filho. Eu fui campeão, acho. Aí eu peguei meu filho no colo, ele era bebê, entendeu? E ele pequenininho bateu palma. Eu tenho essa foto que tá no Face, inclusive. Rapaz, aquilo não tem satisfação, não tem satisfação melhor, mais gostosa. É uma coisa, velho, que só vivendo, né? Só vivendo. Pra você conseguir ter certeza do que é bom mesmo, porque é maravilhoso, é bom demais. Os amigos que estão do lado também, é o que o Edu falou, meu, a rapaziada, você vê que a rapaziada torce um pro outro mesmo. Essa categoria do Opala 250, na minha opinião, o Grego, o Solares, o Arnaldo, eles acertaram na mosca, porque é uma categoria de amigos de verdade. O Betinho teve uma recepção maravilhosa comigo, o Edu, o Arnaldo, eu não tenho nem palavras para falar o que aquele cara é espetacular. Todos eles, todos. Inclusive, tem um cara que vai chegar agora, que é o Cristiano, o KLB. Vocês vão ver também que cara espetacular. Ele vai, daqui a pouco ele tá aí também. É outro cara que vai somar com nós, o carro dele tá quase pronto. Hoje ele mandou foto do comando, tá todo feliz que comprou um comando. Ele comprou algumas peças, tá mandando fazer. Daqui a pouco ele tá na pista. É outros caras que estão chegando,
que vão acrescentar na categoria. E essa categoria tem tudo para fazer a gente muito mais feliz do que nós já somos nela. Com certeza. Essa amiga ganhando ou perdendo, o importante é estar lá. É da arrancada. É o KLB, Cristiano Gomes. Boa. É da arrancada também. Então, cara, a satisfação é imensa. Não tem como descrever. Legal, boa. E vamos lá. O que, que vocês estão preparando de novo? Você, Betinho, que é o cara ali que põe a mão na massa. Você ali que prepara o seu próprio motor. Como você falou, você vira à noite na oficina, você volta para casa e fala, putz, se eu tivesse assentado aquela válvula, acho que melhorava. Volta para a oficina e começa todo aquele trabalho de assentamento. Fala para gente, o que, que você está preparando de novo, Betinho? Cara, eu sou meio alcoholic que fala, né? Eu sou meio bitolado, cara. Eu sou mais ou menos isso aí. Se eu chegar aqui, deitar na cama e começar a pensar, eu não durmo. Mas então, pô, até acaba voltando. Cara, vai, vamos de novo, vai mexendo. A gente tá com o carro do pessoal do Los Hermanos, né? Muita honra. Tem o pessoal, tem o Luiz, tem a Carva agora do seu Abílio também. Nós temos a Cheirosa, que é do Kaká. Graças a Deus a gente formou um time bem bacana, sabe? Me proporcionou, as corridas me proporcionaram um novo sonho, vamos falar assim. Então, assim, a gente está... Os carros a gente está trabalhando, essa pandemia atrapalhou um pouco a oficina. Trabalho eu, Felipe e meu pai, né? Nós três. Meu pai, eu dei gancho para ele e falei, meu amigo, eu vou enjaular você e fica quieto aí. Né? Então, ele Exatamente. Não está aparecendo na oficina. Então, estou eu com o Felipe ali administrando as coisas e a gente desviou um pouquinho do foco dos carros de corrida. A gente, não é que desviou, a gente separou um pouco o tempo. Falei, vamos trabalhar um período fazendo outros serviços, né, para poder girar e outro determinado tempo a gente vai trabalhar nos carros de corrida. Tá? Então, vamos dizer, está tudo revisado. A gente, lógico, a gente está sempre procurando alguma coisinha a mais. Eu não tem como negar isso, porque acho que isso é natural de qualquer preparador, né? Querer sempre buscar um diferencial, né? Eu acho que é isso que nos motiva como preparador, vamos falar assim, né? E como piloto, a gente usufruir disso na pista, né? Então a gente está trabalhando bastante lá, cara. Tem bastante coisa na cabeça aí, tem algumas coisas que a gente já conseguiu aí, mas eu não vou ficar falando muito, não, tá? É surpresa, tá, Edu? É surpresa, tá? Brincadeira. E o layout, Betinho? Vem com o mesmo layout das outras temporadas? Cara, o mesmo layout da velha dama. Essa semana eu recebi uma imagem no WhatsApp. Um primo meu mandou a imagem de um fã, cara, que eu não conheço, que o cara tatuou a velha dama na coxa, assim. Falei, Nossa. Cara, olha onde chega as coisas, a proporção olha. Do negócio, né? Você vê que negócio louco, cara. Aí minha esposa até brincou, falou, pô, e você não tem tatuagem, até o cara tem, você não tem, pô. Eu falei, caramba, você vê como que é muito bacana, né, cara? Eu fico tão, sabe, feliz, honrado com esse tipo de coisa, que até me torna uma obrigação da gente querer fazer mais por eles, por todo mundo, né? Acelerar Porque, mais, exatamente. Cara, é fantástico, velho, é fantástico. É, mas eu não sei se esse ano a gente vai voltar com tudo aí, porque estamos com umas ideias aí de preparar as coisas para o ano que vem, tá? Eu acho que esse ano vai ser um pouco difícil da gente querer, sabe, focar muito no campeonato. Eu acho que a gente vai trabalhar mais para desenvolver os carros mesmo, para o ano que vem, um negócio de todos os carros, a equipe toda. Não estou falando só da velha dama, para a equipe toda chegando, entendeu? Eu acho que essa é a ideia. Acredito que, no geral, todas as equipes vão aproveitar esse ano mais para fazer acerto de seus carros. Ninguém vai brigar tanto assim pelo pódio, até porque vai ser um ano complicado de acertar a quantidade de etapas e baterias com a pouca quantidade Exatamente. De temas. Exatamente. Mas, vamos lá. E você, Edu, vai vir com o mesmo layout? Vai preparar alguma coisa nova? Eu fiquei sabendo que você mudou o interior do seu carro. Fiquei sabendo que talvez pode ser que tenha uma homenagem em seu carro. Fala para a gente um pouquinho das novidades. Então, a gente está preparando os dois carros, né? A Caravan, que ano passado correu com... Ano passado não, né? No passado correu com o número 56 e ela agora vai com o número 23. Então nós vamos ter o Opala 21, o Opala 22 e a Caravan 23 no grid. E a ideia é agora desenvolver o carro do Henrique, que é o meu filho, que vai correr. Então,
Vocês estão me ouvindo aí ou não? Tá normal. Beleza, tá Edu. Normal, Edu. Ah, beleza. Tá aqui. Pra mim sumiu vocês da tela, só tô vendo eu agora aqui, mas daqui a pouco eu dou um jeito. Ah, até parou de falhar um pouco aqui o áudio, ficou até melhor. Agora travou. Daí aí, voltou? Não, pra mim tá beleza. Aí, voltou, eu vou pôr no carregador aqui que tá acabando a bateria. Tá, então eu vou segurar aqui que eu tô... Então, e aí a gente está terminando agora a caravana do Henrique, a 23, que está recebendo a mecânica do 22, é o meu, e o Edson, que é o meu preparador, está preparando o novo motor para... Pra... Sumiu para mim aqui, hein? Estou vendo você, Perseu. Agora eu estou vendo você também. Só não estou vendo o Edu nem o Gama. Só tá nós dois na live? Só nós dois. Vamos meter o pau nos caras. Fala pra mim aí. Fala pra mim aí. Você trocou o comando lá? Colocou não, mas não conta pra ninguém, outro. Cara. Não, não conta pra ninguém. Caramba. Ó, tô vindo com todo mundo. Voltamos. Olha lá. Voltamos. Estamos com alguns probleminhas técnicos. Agora tá só eu e o Betinho. Eu percebi o Betinho. Eita. Estamos com alguns problemas técnicos em nossa live. Tá ouvindo, Betinho? Tá falando. Pô, tranquilo. Aqui pra mim tá bom. Um pouquinho o áudio, pai, Gama. Voltou? E aí, voltei? Voltou, Edu. Como que é, Edu? Vamos aproveitar. Pra mim voltou agora, Edu. Espaço. Como que é, Edu, essa sensação? O que, que você já tá sentindo em disputar as curvas do autódromo com seu filho? Isso é um privilégio maravilhoso, né? Logo, logo eu percebi, pelo jeito. Opa, se Deus quiser. Na verdade, eu não. Se eu falar que eu tô tranquilo, é mentira, né? Eu tô bastante preocupado com isso. Mas. Aquilo, só para pegar um gancho do que o Betinho falou, que falou: ah, a gente não vai focar tanto, não estamos assim, preocupados mais com o ano que vem. Eu vou falar um negócio para você: a hora que a gente tá ali dentro, meu, acabou toda a brincadeira, entendeu? Você fala assim: ah, eu não. Eu não vou. Ah, com meu filho, eu quero dizer assim, né? Com meu filho eu não vou disputar uma curva, eu não vou apoiar o carro nele, eu não vou dar uma fechada nele. Meu, a hora que tiver ali dentro, não tem filho, não tem. Não, eu entendo você, Edu. Não tem pra ninguém, cara, porque. Não, sem dúvida. O que eu falo é com relação a investimento, entendeu? Você sim. Esse tipo de coisa. Então, Vamos equilibrar um pouco mais aí por conta de tudo que está acontecendo, entendeu? Entendi. Mas, meu, pode ficar sossegado, fião. É pé no fundo aqui. E é isso, galera. Chegamos ao final desse programa. Porra, mas já? Ele passa muito rápido. Na semana que vem a gente volta com esse programa. E na próxima semana eu vou preparar aí uma... Rápido mesmo. Para nós, de Pô. Novo. Vamos voltar nós três com essa live. E vamos fazer um programa legal de novo, fechou? Muito obrigado a vocês. Obrigado a você, Betinho. Obrigado a você, Edu. Obrigado a você, Perseu. E obrigado a todos vocês, pilotos da Opala 250. Obrigado, pessoal. Falou, parceiro. Prazerzão enorme. Tá bom? Muito obrigado a todos. Valeu, Edu. Valeu, Betinho. Tchau. E tchau, galera. Até mais. Fui. Valeu, valeu. Tchau, tchau. Abração. Tamo junto, Edu.